Não, está bom, não está bom mesmo. Definitivamente acho que a equipa está muito lenta e precisávamos ali de um bocadinho mais sem ser o Cristiano Ronaldo. Mas acho que ainda damos a volta. Ah, isso daí, a fé é a última coisa a morrer. Portanto, estamos lá. Obrigada. Nada.